喝巧克力呀、啊。好的。然后那个工作呢？说。Thank you.
go, boy. Para a Espanha. 25 segundos. Thank you.
Sancho Baraco, 30 segundos, 2 para, para Espanha, 1 para França.
para a Espanha. Thank you.
26 segundos, tá bom, hein? Quem manda a vitória fica 1-1 para cada país. Terceira luta. 1-1. Para a Espanha. Falta 1 minuto.
precisa vencer mais nenhuma luta para ser campeão mundial. Faltam duas lutas. A Inglaterra precisa vencer as duas próximas. A Inglaterra não pode perder.
2x2. Agora, quem ganhar, leva. Está em jogo o título de campeão mundial de comitê por equipe. Espanha e Inglaterra, 2x2. Thank you.
equipe, um comitê masculino e comitê feminino. Fato inédito na história do Karatê Mundial.